Outra garantia que se abriu mão, é, que é a questão das zonas de exceção. Eu, Cláudia Favaro, não vou poder passar pela frente do Beira-Rio durante a Copa do Mundo. Eu não vou poder visitar a minha amiga Orlei, que mora no Morro Santa Teresa, porque eu preciso ou do ingresso ou de uma conta de luz para poder entrar e sair, que é cadastrado pela FIFA, ou uma carteira de trabalho dizendo que eu trabalho naquela área. Sou cidadã de Porto Alegre, tenho o direito de ir e vir e entrar onde eu quiser. Eu não preciso do ingresso da FIFA para isso. A cidade é minha, sou cidadã. Isso é inadmissível. Outra garantia, Lula garantiu de alterar qualquer legislação que fosse necessário, que fosse impedimento para a realização da Copa do Mundo ou para os interesses comerciais da FIFA. Isso está no documento, eu tenho o documento. Entende? Li todas essas 12 garantias e de fato alterou diversas leis, retirou vários direitos entre eles. O estatuto do torcedor na questão da cerveja, o estatuto da criança e do adolescente, do estudante, e do idoso com a questão da meia entrada, é, alterou legislações urbanísticas. Quando, por exemplo, as 14 obras de mobilidade de Porto Alegre foram projetos feitos pela Ciergs, que são as empresas. As empresas doaram os projetos para a prefeitura de Porto Alegre. Aí eu vou te dizer o que: várias inconsistências de projetos, projetos inacabados e outra coisa. No corredor dessas obras de mobilidade, diversas alterações de legislação urbanística que alteram índices, capacidades construtivas e que dão enormes lucros às construtoras. Então, qual é o interesse que tem por trás disso? A gente segue falando sobre esse assunto, Copa do Mundo, e voltamos já com Mobiliza. E estamos de volta com o Mobiliza de hoje em debate a realização da Copa do Mundo no Brasil. Daqui a pouco os nossos convidados vão dar dicas de livros e filmes sobre o tema em discussão. Lembrando que você pode interagir conosco na nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com/mobilizaTV. Gente, outra preocupação da FIFA com a realização da Copa é com os torcedores violentos que possam vir de outros países, intitulados aí os Hollingans, e também com as manifestações de rua e de racismo. O que, que vocês sabem a respeito do município de Porto Alegre, quanto a ações preventivas para evitar qualquer tipo de manifestação violenta? Eu tenho, acho, uma contribuição bem objetiva, eu conversei no evento que teve da... Num desses eventos de preparação da FIFA, que foi no Grêmio Náutico União, com o delegado Marcelo Picarelli, da Polícia Federal... O Ministério da Justiça já tem a relação fornecida pelas polícias de todos os países, não é inclusive da Barra Brava Argentina que, pela proximidade, pela circunstância da Argentina jogar aqui, estão identificados, inclusive para ações de fronteira e para ações de prevenção durante a realização da Copa para evitar que isso também seja uma Uh, um fator de desagregação, enfim, até de criar aquela mancha uhum. uh, que tu falaste. Em relação à manifestação, eu acho que haverá campanhas disso, não é? Eu acho que qualquer manifestação, ela é bem-vinda, desde que ela também não atrapalhe o ir e vir dos turistas que vêm, das pessoas né, com seus diferentes olhares e leituras que têm sobre a cidade, e que elas, fundamentalmente, não causem prejuízo de ordem fundamentalmente física. E, nesse ponto, o nosso Estado... É show de bola, porque a única brigada militar que não tem ferido nem cadáver ainda é a nossa, das grandes capitais. Cláudia, o que, que se pode esperar para os dias de realização da Copa aqui em Porto Alegre? Eu acho que é quase impossível nós não termos mobilização. Né? Eu acho que uma grande parcela da população está descontente eu acho que um exercício muito grande foi feito em junho do ano passado, né, que as pessoas foram à rua é, por cidadania, pela luta por direitos e não só por ser contra a Copa ou por dizer não à Copa, mas assim como é, para a grande elite, os empresários, a visibilidade de uma cidade limpa, né. Para fora é importante, para os movimentos sociais é importante também pautar para fora é, quais são as demandas que o Brasil tem, quais são os embates que nós temos aqui e diversos movimentos sociais também internacionais é, nos ajudam nisso, né? E com certeza nós vamos estar uma, a, a intenção e todos os movimentos que fazem isso nunca é, colocam a violência como o foco da mobilização, né? Nós não temos controle sobre todas as pessoas que participam das mobilizações e nem os atos que acontecem. Agora é um desafio nosso também politizar essas mobilizações, conseguir colocar é, pautas específicas e que de fato os governos ouçam essas pautas uhum. e tentem até a Copa do Mundo sim é, colocar alternativas às remoções, alternativa à exploração sexual das mulheres, alternativa à questão infantil, né? Então essa é a nossa luta até lá. E esperar que, de fato, os governos recuem é, e deem algumas questões em relação à pauta que está colocada. Tá certo. Podem pipocar também greves de funcionários públicos, né, Paulo? Quero a tua resposta a respeito disso e qual é o maior legado da Copa rapidamente? Bom, eu acho assim que as mobilizações elas vão acontecer, uhum. né? é, independente da, da categoria, né? aproveitando justamente esse momento de visibilidade né? e de até uma certa vulnerabilidade do, do governo, né? independente do, do posicionamento político. Pode pipocar favor, também greves, vai a haver possibilidade. Mobilizações, né? e, ou greves ou coisas assim. E né? o maior legado da Copa? O maior legado da Copa acredito que é justamente como o Bruno colocou desde o início é a discussão da, da Copa do Mundo. Mas eu espero também que, que essa discussão ela não pare na Copa. Né? Então, após a Copa, eu acho que a gente vai ter também, até como vão ter uma, uma eleição presidencial, vai ser um momento muito rico, muito interessante da de gente debater o modelo de desenvolvimento do país e tá se certo. esses mega-eventos cabem ou não nesse modelo. Obrigada. Bruno, o maior legado da Copa do Mundo? A discussão, sem uhum. dúvida, que, que Porto Alegre seja conhecida. Eu tenho um exemplo raro. Eu tive a oportunidade de, uma vez, ir à Espanha. Eu fui a Sevilha e eu entrei no escritório do orçamento participativo lá. E eu entrei e fui pedir material. Falei, Por que, que tu quer material? Ah, porque eu sou de Porto Alegre e levantou todo o escritório e fez assim. Para nós, porque é o OAP, a experiência iniciada nas organizações passadas de Porto Alegre do AP eu acho que Porto Alegre também tem que ser conhecida por fazer uma grande Copa. E a gente confia nisso. Cláudia. Então, para mim, o maior legado da Copa foi um recado que eu recebi de um organizador da Copa na Alemanha. Eu acho que o maior legado da Copa é a crítica que a sociedade civil brasileira fez à FIFA. E esse legado vai ser passado por todas as outras cidades e países. É, que vão receber essa corporação lá para que se organizem para que enfrentem. A exemplo disso, a Alemanha, por exemplo, é, se organizou entre municípios para negociar com a FIFA. Então, a maioria das garantias pedidas a FIFA não conseguiu impor ao país, coisa que não aconteceu no Brasil. Então, eu acho que que abrir a caixa preta da FIFA, dizer o que que vem por trás da Copa, é um legado que vai ficar de organização para a sociedade brasileira, para a sociedade civil. É, e eu não tenho dúvida que nós vamos ter muitos cacos para juntar depois. Da Copa, nós vamos ter muito trabalho aí pela frente para conseguir juntar essas pecinhas aí e seguir na luta. Tá certo. E ficam muitas dúvidas ainda quanto a não só a mobilidade urbana e essas dificuldades apontadas no programa, mas também a dificuldade para se conectar às redes móveis de internet, a questão da possibilidade de apagão devido à utilização excessiva de aparelhos móveis, enfim, de aparelhos elétricos, né? Mas tem aí discussão para um próximo programa, quem sabe, né, Bruno? Como. Comentaste aqui. Vamos às dicas de livros e filmes dos nossos convidados. A primeira delas é Copa do Mundo de 2014, Impactos e Legados. É a dica do Paulo. É, esse livro ele foi fruto de um debate realizado lá na Universidade Federal do ABC, em Santo André, e participaram. Colleagues é, colegas, né, do Observatório das Metrópoles, das cinco regiões brasileiras, né, abordando esses impactos para cada região. Eu participei aqui pela, por Porto Alegre e colegas então de do Rio, São Paulo, Brasília, participaram por outras regiões. Tá certo. A segunda dica é como o futebol explica o mundo. O livro e a dica é do Bruno. O que, que aborda essa obra, Bruno? É o futebol, né? pela leitura em diversos países. Traz a questão religiosa na Escócia, do Celtic Rangers, dos católicos protestantes, a corrupção no futebol brasileiro através da experiência do Vasco com o Eurico Miranda. Trata da questão dos partisãs na Iugoslávia, na Sérvia, na guerra da Sérvia, inclusive, que é a torcida do Estrela Vermelha. Enfim, fala do futebol na África dos países, o futebol como fator de também de discussão, como a gente traz aqui. É um enfoque sociológico, antropológico. Sobre o futebol, que é um livro muito interessante. Para quem gosta de futebol, gosta de sociologia, dos movimentos sociais, inclusive. Tem uma abordagem muito grande sobre isso. Tá certo. Já a dica da Cláudia é um documento intitulado Dossiê da Articulação Nacional dos Comitês Populares para a Copa. Então, o dossiê é uma ferramenta que nós utilizamos. Né? Uma das tarefas dos 12 comitês que tem em cada cidade-sede que vai receber a Copa é monitorar os impactos e fazer a resistência a esses impactos. A gente copilou tudo num documento é, que foi lançado em dezembro de 2011, relançado é, em 2012 e agora a gente vai ter uma terceira versão que vai ser lançada no encontro de atingidos que vai acontecer em Belo Horizonte no dia 1 de maio. Então, é um documento que trata aí da questão do trabalho, da questão da exploração das mulheres, da questão das remoções, né? enfim, uma série de temas e uma série de violações de direitos que se aceleram com essa Copa. Então, está tudo copilado ali naquele documento. Lembrando para quem quer acessar, as dicas estão no Facebook do programa Mobiliza tem aí o link para você acessar e conferir esse dossiê. Já as dicas de filmes, o primeiro é do Paulo, se chama A Beira da Copa num Porto pouco alegre. Também é, pode ser encontrado na internet. Na internet uma reportagem feita pela ESPN, né, e feita aqui em Porto Alegre sobre esses impactos da Copa nas nas comunidades do entorno, dos entornos das obras. E tem outras reportagens da ESPN também com relação a outras cidades da Copa, não somente Porto Alegre. Mas eu dei a dica no, no nosso caso aqui. Tá certo. Já a dica do Bruno é o filme Invictus. É o filme onde o presidente Mandela recém eleito aposta né, Muito na, bom. na união nacional. Né, da questão do apartheid. E Eu vejo assim, gente, o esporte é muito mais um fator de união. Né, e eu não vou precisar defender o Mandela, que acho que a gente não precisa, né? Explicar o que aconteceu, o que se tornou o país do arco-íris, né, E aquela cena de um segurança negro com um segurança branco e o branco diz assim ganhamos e o negro que era coda por todo caso de toda a pressão que tinha no apartheid ganhamos mesmo. Ele diz sim. E os dois se abraçam. Aquilo pra mim, aí eu falo e me emociono porque eu acho que isso, eu acho que a Copa tem que ser isso também na questão do fator de união nacional étnico, enfim mas é para isso é para minimizar impacto para a gente discutir e apontar para um país melhor que é o nosso objetivo futuro. Já a dica da Cláudia Copa 2014 quem ganha com esse jogo? Então é um filme que trata mais especificamente do contexto das remoções né? a gente tem imagens aí coletadas nas 12 cidades sedes e que traz aí depoimentos, imagens bem fortes sobre a realidade das comunidades que estão sendo atingidas. Tá ah, certo. Lembrando, todas as dicas, os links na página do Facebook do Mobiliza. Obrigada pela participação de vocês, gente. Até a próxima. Obrigada. obrigada. A você que esteve conosco, obrigada pela audiência. Lembrando que o Mobiliza vai ao ar todas as terças-feiras às 11h30 da noite, com reprises aos sábados, às 2 horas da tarde. Eu espero você na próxima edição. Até lá.